Oi, gente. Vou preparar aqui agora um pastel. Massa de pastel pronta. E vou colocar para recheio. Vou fazer de queijo, presunto. Vou colocar também cebola. Tá vazio assim porque eu já fiz alguns. E também vou colocar com essa aqui, com esse recheio de 4 queijos. Vou até fazer aqui, ó. Eu abri aqui a massa. E vou colocar o recheio aqui dentro, ó. Esse recheio aqui é de 4 queijos. Aí eu vou colocar umas cebolas aqui junto. E o que é que eu faço? Vou fechar. E vou apertar aqui, ó, as pontas. Juntando uma na outra. Porque você tem que apertar para ela não correr o risco de abrir na hora que você for fritar. Tá vendo? Aí, ó, com o garfo, com as pontinhas do garfo, você faz esse movimento todo ao redor. Reservar aqui, vou pegar outra, vou fazer com queijo, só vou fazer com queijo essa, que aqui é para os meninos, aperto, ó, e mesmo processo aqui. Comprar essa massa já pronta é muito prático, né, gente? Porque a gente aí só faz o que? Colocar o recheio e fazer a fritura. E eu paguei nesse pacotinho aqui R$4,37. Ele vem mais ou menos umas 30 unidades. 30, 40 unidades. Dá muito bem pra consumir, né, com a família. Pra ficar em casa, um petiscozinho. Porque quem não gosta de um pastel frito, né? Esse daí eu vou botar presunto. E vou colocar cebola. Mesmo processo aqui, ó. Fechar. E vou apertar. Quem não gosta de um pastel frito, né? E aqui vou fazendo esse processo aqui com garfo nas pontas, todo ao redor. E ele é um pastel bem grande. Agora eu vou fritar. Peguei uma panela velha aqui mesmo, toda manchada, para fazer esse tipo de frituras. Coloquei um pouquinho de óleo, eu boto um pouco óleo, não gosto de botar muito não. Eu uso esse óleo aqui, girassol. Aí o que é que eu vou fazer? O óleo, enquanto o óleo tá esquentando, já vou tirando aqui o plástico, que ele vem com plástico protetorzinho. Vou tirar o plástico e vou colocar aqui. E aí você deixa dourar uma parte, depois vira para dourar a outra parte. Virei aqui, ó, do outro lado, para dourar o outro lado. E ela é uma massa, ela rapidinho ela doura, porque ela já é uma massa cozida, né? Eu já fiz aqui uma quantidade, e aqui eu tô fazendo a segunda remessa. Porque o povo aqui em casa come. O dia todo o povo comendo. E mamãe aqui na cozinha preparando os petiscos. Tá vendo? Ela dora rapidinho. Deixa ela dourar aqui as pontinhas. Se você não gosta muito douradinho, você já tira. Eu gosto de deixar mais um pouquinho.
E conforme o óleo for secando, você vai colocando mais. Sempre aos poucos. Que aí não fica aquele pastel gorduroso. E eu coloco aqui nesse prato com papel toalha para poder enxugar o óleo, né? Aqui, ó, vou fazer outro para vocês verem como é prático. Coloco aqui com cuidado para não se queimar, porque o óleo já está quente, né? Vocês também gostam de pastel? Me contem aí. Aí, tá vendo, gente? Ela adora rapidinho. E aqui, pra na hora de comer, né, com a pimentinha, delícia. Porque pra mim pastel tem que ter uma pimenta. Baiana que sou, né? Todo baiano tem que gostar de uma pimenta. Vou deixar aqui. Vou desligar o fogo, porque eu vou preparar mais. E aqui eu já preparei uma mesinha pra gente comer o pastel, né? Porque você sabe que amo a mesinha posta. Então aqui eu coloquei um jogo americano em forma de zigue-zague, um copinho, essas tábuas assim rústicas, né? E essas colherzinhas pra eu colocar pimenta, ketchup. E aqui eu coloco essa cestinha aqui, se atravessa, eu coloco os pastéis. Ó, pra aí. E aí, gostaram? Ó. Delícia, né? É isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Obrigada.